Bom dia! Sejam muito, muito, muito bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal. Sejam bem-vindas à minha casa. Hoje é sábado por aqui. Estamos a família toda em casa e eu vou compartilhar um pouquinho do meu dia com vocês. Agora são 9h30 da manhã. As crianças acabaram de acordar, ainda estão meio vendo TV, assim, meio jogada para o sofá. Já mandei o Diogo para o supermercado, gente, porque hoje do nada tá um clima mais fresquinho, assim, não tá frio, mas tá mais fresquinho. E eu resolvi que eu queria fazer uma feijoada. Mas a minha feijoada é praticamente um feijão mais caprichado. E eu não tinha nada de feijoada aqui em casa, não tinha feijão preto, não tinha calabresa, não tinha nada. Aí eu falei, ai, Diogo, corre lá porque eu quero pôr o feijão de molho, pelo menos uma horinha, para fazer a feijoada para a hora do almoço. E vocês fiquem aqui comigo, bora passar o sábado comigo. Tô com um monte de coisa prevista pra fazer aqui em casa. Vamos ver se vai dar tempo de eu fazer tudo. E eu vou compartilhar esse dia com você. Se você tá chegando por aqui agora, não esquece de se inscrever no canal pra continuar acompanhando a rotina, meus vlogs, eu cuidando aqui da casa. E para as amigas que estão sempre por aqui, mais uma vez, muito obrigada pela sua visita. A gente vai se conversando aqui nos comentários. Eu gosto que vocês pausam o vídeo, às vezes em alguns momentos que eu falo, e já colocam um comentário para não esquecer. Então façam isso que eu sempre fico vendo. Eu gosto muito desse bate-papo que a gente tem. A cozinha tá daquele jeito, né? Não tirei a mesa do café ainda, preciso tirar. Vou dar um jeito aqui nessa bancada, deixar tudo em ordem. Esqueci, gente, que hoje é dia que passa o lixeiro. Tem que correr tirar os lixos, que ele passa umas 10 horas. E eu tô tão perdida na semana. Essa semana começou pra mim na terça-feira, que eu tava viajando. E aí, quarta-feira, geralmente que eu saio com o marido, e é um marco na minha semana eu não sair, porque tinha acabado de chegar de viagem. Enfim, eu tô perdida nas datas. E ontem era o dia que passava reciclagem aqui em casa. E eu nem tinha, então vou ter que pôr hoje no lixo normal. Meu latão de reciclagem tá cheio. E bora lá, quero ver se eu crio coragem, gente, desamassa essas roupas aqui para guardar, ó, que elas seguem por aqui ainda. Joãozinho tá aqui na soneca, né, João? Que preguiça, né, João? Que preguiça. Ele deita, gente, ele não aguenta ver eu falando com ele, que ele acha que é carinho.
gente, o marido de vocês é assim também. Dei a lista para o Diogo ir no mercado, expliquei assim tudo, marca, tamanho, cor, tudo. E ele fica ligando cada 5 minutos. É isso aí, para vocês mesmo. Na casa de vocês também é assim. É um buquê para mim? Obrigada. Eu sempre quis um buquê de salsinha. Deus do céu. Diogo chegou do mercado, ele trouxe tudo certinho, gente. Que orgulho. Dora pegou um bojo do meu sutiã e botou aqui, ó, que ela tá se achando. Eu tô fervendo água agora, que eu vou colocar o feijão de molho. Por isso que eu tava correndo, eu nem arrumei nada aqui da cozinha, porque o feijão tem que ficar de molho. Aí eu ponho na água um pouquinho morna, que já ajuda bastante. Aqui, gente, eu já mostrei pra vocês algumas vezes dessa minha panela de pressão, que olha o jeito que tá o fundo dela. E vocês acreditam que eu consegui achar na internet uma cuba dessa nova? Eu tava morrendo de dó de ter que trocar a panela toda por causa dessa cuba. Mas agora achei uma cuba nova. Capaz que chegue entre hoje e segunda-feira. E a minha cara de decepção quando eu chego para colocar a louça suja, abro a lava-louça e tá cheio de louça limpa. Vou ter que descarregar. Aí depois eu coloco a suja. Já é tradição de sábado, né? Notícias do Diogo. Ele só me manda essas notícias boas lá. Ele tá aqui lendo o jornal. Vocês gostam das notícias do Diogo também? A notícia de hoje, gente: o Ministério da Justiça mandou o McDonald's tirar do mercado os Mac Picanha, sabe aquele lanche Mac Picanha? Porque ele não tinha picanha na composição, ele só tinha tipo aroma de picanha, sabor de picanha. E daí, gente, que foram proibidos de vender. Aí o McDonald's se desculpou nas redes sociais, falou: não, realmente, não tem picanha, então colocaram só esse nome porque tinha sabor de cheiro de picanha, sabor de picanha. Só que o pessoal pediu para voltar, então eles vão mudar o nome, o Mac Picanha vai voltar, porque muita gente gostou, era um sanduíche gostoso, mas não tinha picanha na composição do hambúrguer. Eu achei que foi um pouco pegaram no pé do McDonald's, porque, por exemplo, miojo de galinha não tem galinha, né? Tipo, sei lá, alguém esperava que tivesse picanha na carne do McDonald's. É tipo aqueles pozinhos com sabor, com aroma. Tipo, tem miojo de cheddar, não tem cheddar, sabe? Isso que é implicância. O que vocês acham, gente? Comentem aqui essa notícia, porque agora já é tradição, vlog de sábado. Tem as notícias do Diogo. Eu boto onde a inalação? Então, eu tava fazendo inalação. Deixa eu mostrar pra vocês esse inalador, que é uma super, super dica. Ele tá com uma tocinha, aquela tocinha bem de outono, sabe? Uma tocinha seca, chata. Deixa eu mostrar esse inalador que vocês vão gostar. Eu coloco só soro e ele chama. Vou colocar aqui a marca, eu não sei pronunciar. Um inalador alemão. Eu comprei isso aqui quando a Dora nasceu, então ele tem uns 5 anos. E o mais legal dele, ele não faz. Olha o tamanhozinho, né? Cabe na mão, ele não faz barulho nenhum. Não sei se vocês já viram, ele é ultra silencioso. Agora acabou a fumacinha. Vou colocar só para ligar e vocês verem. Ele é ultra silencioso. E o mais legal é que ele funciona com USB. Então, para as crianças que são inquietas, não querem ficar na tomada ali presa, eu coloco isso aqui, ó.
que é um power bank de celular. Então eles ficam andando e fazendo inalação, aí muda de lugar da casa e vão fazendo, ó, para lugar assim que você não tem tomada perto. Isso aqui para bebê é uma maravilha. Até assim para adulto, você consegue ver filme, assistir e fazer, porque não faz barulho nenhum. Vou pôr soro para vocês verem. Ó, abre essa tampinha aqui, ó, e coloca o soro aqui nesse buraquinho. Vou pôr só um pouquinho para vocês verem como é. E liga, ó. Ah, ele tá sem a tomada. Ele funciona também com pilha. Se você quiser uma coisa bem portátil, dá pra pôr pilha aqui embaixo. Só que aí tem que ficar comprando pilha, né? Eu acho mais prático ligar aqui no power bank. Aí, ó. Tá vendo? Tá funcionando. Olha o barulho que faz. Nenhum. Até eu gosto de fazer isso aqui quando o tempo tá meio seco. As crianças aqui em casa é tossiu, faz inalação. Espirrou, faz inalação. Tudo eu mando inalação. Olha o barulhinho, gente, zero. E ele vem com essa bolsinha aqui, eu já deixo tudo guardadinho aqui, ó. É muito prático e dura, faz anos que eu tenho. Bancada limpinha por aqui, ó. Agora sim dá para fazer minha feijoada. Já separei aqui, gente. Vocês vão ficar decepcionados com a minha feijoada, porque eu só vou colocar calabresa e lombo. Aí daqui a pouco eu vou picar salsinha, feijãozinho aqui, ó, já até cresceu. Daqui a pouco eu coloco ele para cozinhar e agora eu vou arrumar lá para dentro. E antes de ir lá para dentro arrumar, eu vou colocar os tênis na máquina. Toda vez que eu mostro colocando tênis na máquina, gera uma mini polêmica, né? Porque tem gente que é muito contra, mas aqui eu ponho tudo, gente, dá muito certo. O branquinho aqui por dentro das palmilhas, eu passei alvejante, já para deixei agindo um pouquinho, assim, uns 5 minutos, e eu coloco todos os tênis, não tiro o cadarço, senão ele se perde dentro da máquina e estraga a sua máquina, então deixa o cadarço. E também coloca esses calçadinhos de plástico, ó, Crocs, Melissa.
Gente, lava super bem, sai limpinho, assim, super recomendo. Não estraga a máquina. Vai com fé que é muito bom, muito prático. Vocês vão ver, vou colocar agora. Depois vou mostrar como ele sai bem limpinho. Já coloquei, eu coloco no ciclo rápido para não ficar batendo muito e mesmo assim já sai bom. Coloco só sabão, não coloco amaciante, nada. Vocês vão ver como sai. E adora, gente. Passou aqui correndo agora. Mãe, mãe, as amigas vieram chamar. Ela disse que ia jogar vôlei com as amigas. Gente, vôlei, a criança pequenininha, não sei como é que é isso, mas diz que vão jogar vôlei. O meu banheiro, gente, tava que era puro cabelo no chão. Sequei o cabelo ontem, tava com muito cabelo no chão. Aí o maravilhoso do robô, ó, já aspirou tudo, deixou tudo limpinho. Agora eu só vou passar um mop assim para dar um cheirinho e pronto. Eu até subi o cesto para não atrapalhar ele, para ele aspirar bem. Esse aqui é o único banheiro que ele aspira. Os outros dois e o lavabo, o degrauzinho que tem aqui na porta é muito alto. Então o robô desce e não consegue subir de volta. Só que esse aqui, gente, já aspirando esse já ajuda, porque esse aqui é maior, né? E é o que tem mais cabelo. Thank you.
Já passei mop, tudo lá para dentro, tá tudo limpinho. Agora, olha a técnica aqui, hein, gente? Já contei essa para vocês. Tá cheio de migalha de pão aqui que as crianças estavam comendo. Aí, o que que eu pego e faço? Varro tudo pro chão com essa vassourinha aqui, ó, que é maravilhosa. E aí, eu mando o robô aspirador vir aqui aspirar. Então, é bem mais fácil do que aspirar o sofá. Então, eu quase não aspiro o sofá, aspiro super pouco. Eu mais faço isso, ó, varro tudo pro chão, aí aqui fica tudo cheio de migalha. Depois vem o robô aspirador e pega. Me distraí lá pra dentro, esqueci do feijão. Agora já são 11 horas, aí eu vou trocar a água do feijão aqui e vou colocar ele pra cozinhar, que ele vai levar uns 40 minutos. Aí eu vou colocar uma água limpinha, colocar ele pra cozinhar, vou terminar o mop lá, assim, vou passar na sala de TV, aqui na sala rapidinho. E aí vou voltar pra picar as carnes, fazer as carnes pra feijoada, que vai ser o tempo que o feijão cozinha. Sala de TV limpinha. Vocês viram que eu acabei passando eu o aspirador, porque o robozinho tá lá limpando a varanda, ó. E aí eu falei, ah, deixa eu agilizar que as crianças querem usar essa sala, né? Aí eu passei esse aqui, ó, que é o meu aspirador sem fio. Ele parou de aparecer aqui depois que o robozinho entrou, ó, o robozinho aqui. E ele é o Ergo Rápido da Electrolux. Maravilhoso, gente. Aspira super bem, bateria dura, ótimo. Aí passei o mop e já ajeitei, ó, a sala limpinha pro fim de semana. Gente, sabe esse cesto que eu coloquei aqui com mantinhas? As crianças viviam pegando mantinha lá no roupeiro para se cobrir enquanto assistia TV à noite e tal. Aí eu peguei e coloquei esse cesto bonitinho com duas mantinhas enroladinhas para eles usarem aqui. E eles não pegam, gente. Acho que intimidou, assim, ficou muito bonitinho. Acho que eles têm dó de desenrolar. Eu já falei que pode pegar, mas acho que eles têm dó de desarrumar o cantinho e eles continuam pegando no roupeiro. Eu tinha que lavar esse sofá, ó. Pegar um dia. Eu tenho aquela máquina extratora que lava sofá, da VAP, maravilhosa. E de vez em quando eu lavo, ele já tá bem sujinho, que as crianças limpam a mão aqui, né? E o da sala de estar também, mas sabe o que acontece? A gente dá trabalho aquilo. Eu fico adiando, tenho preguiça. Esse aqui também, ó, se olhar de perto, ele tá cheio de manchinha.
Aí eu fico, ah, vou lavar e nunca lavo. Eu lavo assim cada 6 meses, sabe? E eu tenho a máquina em casa. Poderia lavar mais? Poderia. Mas dá trabalho, sabe? Daí agora eu voltei aqui pra cozinha e vou começar a preparar feijoada, gente. Vontade de comer feijoada. Passei pano na mesa da sala de jantar. Olha a cor que saiu de terra. Agora começou aqui a época de terra, né? Outono aqui na minha cidade. Venta muito e tem muita terra no ar. E fica tudo assim, ó. Esse peitoril aqui da janela da cozinha, eu passo paninho quase todo dia. E olha a terra que fica. Começou a época do poeirão. Parou de chover, começa a poeira. Olha, gente, eu sou chocada. Aí dá bem mais trabalho cuidar da casa, né? Porque muita poeira. Falta 20 minutos para o feijão ficar pronto. Eu vou começar a refogação, ó. Já deixei tudo separadinho que eu gosto de fazer assim, tipo Ana Maria Braga, sabe? Aqui tem bastante cebola e alho. O Diogo picou calabresa para mim. Aqui, gente, tem pernil. Pernil não, é lombo em tiras. Era para ter comprado cubos, mas o Diogo comprou em tiras. Então vai assim mesmo. Tomara que não dissolva, sabe? Mas se dissolver também fica bom. E bacon, gente, só isso que vai na minha feijoada, porque a gente não gosta de nada, as crianças não gostam de nada, e já vai ficar bom assim, vocês vão ver. Já coloquei tudo aqui, gente. Tá com uma cara boa essa feijoada. Olha isso. Nossa, tô salivando. Eu tô deixando só dar uma apuradinha agora. Ai, meu Deus, só eu fazendo bagunça. Mas ficou até na boca da minha panela. Eu fiz 3 copos de feijão e minha panela é de 4 litros, ó. Ficou bem sarada minha feijoada. Ai, que delícia, que fome. E olha minha cozinha pós-feijoada, né? Nem parece que passou uma feijoada por aqui, porque eu já vou lavando tudo, já vou guardando tudo. Sobrou só a frigideira aqui, que ela ainda tá com gordura das coisas que eu fritei. Aí eu vou aproveitar a gordura e vou colocar couve, ó, que eu já comprei picadinho. Vocês viram que eu não usei óleo nenhum para refogar? Feijoada light aqui. Porque eu coloquei primeiro o bacon, fritei, ele soltou gordura. Aí eu coloquei o lombo. E aí coloquei a calabresa depois. Então usei a própria gordura das carnes. E ó, deixa eu mostrar outra coisa que eu fiz também. Um vinagretinho. Na verdade foi o de ovo, né? Que eu piquei também tudo naquele processadorzinho, ó, rapidinho.
Gente, comi, tô com depressão pós-feijoada. Que jeito que levanta agora? Eu vou arrumar a cozinha e vou aproveitar que a babá vem agora à tarde ficar com eles para eu descansar e vou descansar, porque geralmente ela vem e eu invento de colocar o trabalho em dia, em pleno sábado. Aí eu vou descansar, gente, vou assistir um Netflix. Antes de encerrar, eu só vou mostrar para vocês como que saiu o tênis da máquina. Lembra que eu coloquei um monte de tênis para lavar? Ele apitou, eu tava no meio da feijoada e falei assim: ah, depois eu pego. Que agora eu vou tirar ele da máquina, colocar para escorrer no varal. Deixa eu aqui na sombra. Não tem coragem ainda de pôr na secadora, acho que não dá muito certo. E vou mostrar para vocês como que eles saíram, gente. Ai, que preguiça. Agora, depois da feijoada, é duro, né? Ó, vou mostrar de pertinho para vocês verem como ele fica limpo. Olha essa borracha, ó, fica limpinha. A máquina lava muito bem, ó. Esse aqui só não ficou mais limpo porque o branco vai amarelando, né? Mas olha o preto, limpíssimo. O outro aqui também que tava super sujo, gente, ela limpa até a borracha. Antes eu tinha mania de esfregar a borracha antes de colocar na máquina, né? Só que aí, ó, o que que vai acontecendo? A gente vai riscando a borracha com a bucha, né? Com a escova. E na máquina não, ela limpa super bem, eu não preciso esfregar, branquíssimo. As Crocs também, ó, tudo limpinha. Calçadinhos prontos para começar a semana. Agora que eu já mostrei para vocês, eu vou virar assim, ó, deixar ele secando assim, porque aí se tiver qualquer água por dentro, ajuda a escorrer, mas eles saem bem centrifugados. Vale muito, muito a pena. Se você ainda não faz isso, gente, faça, que facilita muito a vida. Que foi? Eu começo a filmar, gente. Acho que o João escuta, ele pensa que é com ele. Você tá pensando que você é o artista, né? Você quer aparecer aqui. Não é com você. Eu começo a falar com a câmera, ele pensa que, ah, deixa eu ir lá, que acho que ela quer me filmar. Gente, eu vou encerrar por aqui esse vlog. Estamos aqui tirando a mesa ainda. O Diogo tá tirando as coisas. Vou lá ajudar ele, porque sem condições. Agora bateu uma feijoada aqui. Vou ter que dar uma deitada. Vou aproveitar o sábado para descansar. Um ótimo final de semana para vocês. Vocês provavelmente estão me vendo no domingo, né? Porque eu edito e solto o vídeo depois do almoço também. Pra vocês deitarem, relaxarem, assistir um videozinho novo. Então, bom domingo para você, bom início de semana, ó. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.